Se você pudesse enxergar o que acontece no céu enquanto chora, nunca mais diria que foi abandonado. Porque enquanto você pensava que Deus estava distante, Ele estava sustentando você. Enquanto você perguntava: Senhor, onde Tu estás? Ele respondia: estou exatamente aqui. Mais perto do que você imagina, mais presente do que você consegue sentir, mais fiel do que suas dúvidas conseguem acreditar. E hoje o Espírito Santo quer lembrar você: Deus não te abandonou. Eu caminhei por estradas difíceis, sem saber onde iria chegar. Houve dias tão silenciosos que eu pensei em parar. As respostas não apareciam e a esperança quis fugir. Mas mesmo sem perceber, Tua mão estava ali, cuidando de cada detalhe, mesmo quando eu não conseguia ver. Deus não me abandonou, nem por um segundo sequer. Quando eu estava chorando, Seu amor permaneceu de pé. Deus não me abandonou, Ele cuidava de mim. Mesmo quando tudo dizia não, Ele escrevia um novo fim. Quantas vezes o medo falou que eu estava sozinho aqui? Quantas vezes as circunstâncias tentaram me fazer desistir? Mas toda noite tem um amanhecer e toda promessa vai florescer, porque o Deus que me chamou jamais vai me esquecer. Seu cuidado nunca dorme, seu olhar nunca se desviou. Deus não me abandonou, nem por um segundo sequer. Quando eu estava chorando, Seu amor permaneceu de pé. Deus não me abandonou, Ele cuidava de mim. Mesmo quando tudo dizia não, Ele escrevia um novo fim. Ele estava no vale, Ele estava na dor, Ele estava nas lágrimas, Ele estava onde eu for, Ele estava me guardando, Ele estava me sustentando, Ele estava preparando o que eu ainda não podia ver. Talvez você não entenda tudo agora. Talvez ainda existam perguntas sem respostas.
Mas existe uma verdade que permanece: Deus não perdeu o controle. Ele conhece seu nome, conhece sua história, conhece suas feridas e conhece o futuro que preparou para você. Nada escapou das mãos dele, nada. Deus não me abandonou, seu amor nem por um segundo sequer. Pai, quando eu estava chorando, seu amor permaneceu de pé. Deus não me abandonou, seu cuidado me sustentou. E aquilo que parecia perdido, pela sua mão ressuscitou. Eu não fui esquecido, eu não fui deixado para trás, eu não fui abandonado, porque o Deus que começou a obra ainda está aqui, ainda está cuidando, ainda está trabalhando e ainda está prevendo os próximos capítulos da minha história. Escute isso com o coração. Nem toda porta fechada significa rejeição. Nem todo atraso significa esquecimento. Nem todo silêncio significa ausência. Às vezes, enquanto você pensa que Deus está longe, Ele está mais perto do que nunca, trabalhando onde seus olhos não conseguem enxergar, guardando você de coisas que nem imagina, preparando respostas que ainda não chegaram. E hoje o céu quer lembrar você: Deus não te abandonou. Houve dias em que eu caminhei sem entender a direção, carregando dentro do peito o peso da decepção. As orações pareciam subir sem nenhuma resposta a voltar, e o relógio da esperança parecia querer parar. Mas atrás de cada silêncio, teu cuidado estava lá. Deus não te abandonou, mesmo quando a noite demorou. Deus não te abandonou, mesmo quando a lágrima caiu. Ele estava escrevendo milagres enquanto você só via a dor. Deus não te abandonou, você continua no coração do Senhor. Quantas vezes você sorriu enquanto lutava para não cair? Quantas vezes falou estou bem só para conseguir seguir? Mas Deus conhece os segredos que ninguém mais conseguiu notar, e cada ferida escondida Ele veio hoje tocar. Porque nem o filho seu fica sozinho pelo caminho. Deus
Talvez você esteja procurando um sinal, mas talvez o maior sinal seja o fato de você ainda estar aqui, ainda adorando, ainda respirando, ainda acreditando, porque quem foi sustentado pela graça de Deus nunca caminhou sozinho. Deus não te abandonou. Seu amor continua te cercando. Deus não te abandonou. Sua mão continua te guiando. O vale não será eterno, a promessa continua de pé. E o Deus que te chamou pelo nome ainda honra a tua fé. Você não foi esquecido, você não foi deixado para trás, você não saiu dos planos de Deus. O céu ainda conhece o seu nome, o céu ainda guarda suas promessas. E o Deus que cuida dos detalhes continua cuidando de você. Talvez hoje você esteja cansado de ser forte, cansado de dizer que está tudo bem, cansado de esperar respostas que ainda não chegaram. E eu sei, existem momentos em que o silêncio parece abandono, momentos em que a dor faz perguntas que o coração não consegue responder. Mas antes desta canção continuar, ouça isso. Se você ainda está de pé, é porque as mãos de Deus nunca saíram de você. Mesmo quando você não percebeu, mesmo quando você não sentiu, mesmo quando chorou sozinho, Ele cuidou de cada detalhe. Eu pensei que estava esquecido quando a luta se prolongou. As portas continuavam fechadas e nada aconteceu. Eu olhava para o horizonte sem conseguir enxergar, mas atrás das cortinas do tempo tu estavas a trabalhar. Enquanto eu perguntava onde estás, tu já estavas aqui. Deus não te abandonou, Ele está cuidando de você. Nos dias que ninguém vê, nos momentos de sofrer, Deus não te abandonou, Ele continua aí, escrevendo novos capítulos da história que prometeu cumprir. Quando a tristeza visitava e a esperança se escondia, quando a fé parecia pequena e o coração enfraquecia, tu permanecias fiel, mesmo sem eu entender, porque o teu amor
Ele veste os lírios do campo, também cuidará de você. Se Ele conhece cada estrela, também conhece você. Se Ele alimenta os pássaros, também sustentará você. Nenhuma lágrima caiu sem que Ele pudesse ver. Existe alguém ouvindo esta canção que quase desistiu. Alguém que está cansado. Alguém que pensou: talvez Deus tenha se esquecido de mim. Mas o Espírito Santo manda dizer: eu vi sua oração, eu ouvi seu clamor, eu contei suas lágrimas, e eu continuo trabalhando, mesmo quando você não consegue perceber. Deus não te abandonou, seu amor continua aqui, mesmo quando o vale é escuro, sua luz não deixa de existir. Deus não te abandonou, sua promessa permanecerá, porque aquele que começou a obra é o mesmo que terminará. Olhe para trás. Você sobreviveu a dias que pensou que não suportaria. Você venceu batalhas que pareciam impossíveis. E sabe por quê? Porque Deus estava lá, cuidando de você. Em cada lágrima, em cada noite, em cada passo, e Ele ainda está. Você já teve a sensação de estar lutando sozinho, de orar e não ouvir resposta, de esperar por tanto tempo que começou a acreditar que Deus tinha passado por você? Eu também já estive nesse lugar, o lugar onde a fé chora, o lugar onde o coração se cansa, o lugar onde a alma pergunta: Senhor, Tu ainda estás comigo? E foi nesse lugar que eu descobri algo. Mesmo quando eu não conseguia sentir Sua presença, Ele continuava segurando minha mão. As noites ficaram mais frias e os dias perderam a cor. Eu carregava perguntas que ninguém respondeu. O peso era tão profundo que faltavam palavras para orar. Então eu apenas chorava, esperando Deus falar. Mas enquanto eu chorava em silêncio, o céu cuidava de mim. Deus não te abandonou, mesmo quando tudo pareceu parar. Deus não te abandonou, mesmo quando a força quis acabar. Ele estava no processo, Ele estava a trabalhar. O Deus que cuida dos detalhes
Existe propósito. Se você ainda está aqui, existe promessa. Se você ainda consegue adorar, existe esperança. Porque Deus não sustenta alguém para depois abandonar. Ei! A cura chegando, a resposta chegando, a porta se abrindo, há um novo tempo chegando. O céu continua escrevendo capítulos que você ainda não leu. Talvez você esteja cansado. Talvez ninguém saiba o tamanho da sua batalha, mas Deus sabe. Ele conhece o peso que você carregou, conhece as lágrimas que ninguém enxergou, conhece as orações que você fez sem voz, e nenhuma delas foi esquecida. Nenhuma! Deus não te abandonou. Seu amor continua aqui. Deus não te abandonou. Sua graça ainda cuida de ti. O vale não será para sempre. A noite logo vai passar. E o mesmo Deus que te sustentou até hoje vai continuar a te carregar. Quando você não tinha forças, Ele foi sua força. Quando você não tinha direção, Ele foi seu caminho. Quando você achou que estava sozinho, Ele estava ao seu lado e continua. Porque Deus não te abandonou, nem por um segundo, nem por